Crédito pessoal Banespa. Pagando em dia, a última parcela você não paga. Banespa oferece. SBTV. Boa noite. O Superior Tribunal de Justiça concedeu agora há pouco habeas corpus a Hanna Gharibi. A decisão prevê a libertação imediata do deputado cassado. O repórter César Galvão está no 13º Distrito Policial, onde Hanna Gharibi está presa desde novembro do ano passado. César, já se sabe que hora ele vai sair da delegacia? Ainda não, Tramontina. Hanna Gharibi pode ser libertada a qualquer momento, mas é preciso que o alvará de soltura chegue até aqui. O pedido de liberdade foi feito por advogados representados pela OAB. E a alegação é que essa delegacia não pode ser considerada prisão especial. Hanna Gharibi é advogado e, segundo a justiça, ele deveria estar num batalhão da PM. Gharibi é o terceiro político de São Paulo que foi parar na cadeia. A prisão de Hanna Gharibi foi decretada no dia 28 de novembro do ano passado. Segundo a justiça, ele tentou subornar testemunhas e atrapalhou a investigação da máfia dos fiscais. Ele está preso há 107 dias. Agora há pouco nós tivemos a informação que o mandado, o alvará de soltura, está sendo trazido a São Paulo por um advogado. Mesmo que chegue aqui no final da noite, Hanna Gharibi deve ser libertado. Tramontina. Hoje o governador Geraldo Alckmin teve o primeiro dia de compromissos oficiais junto à população. Ele entregou 228 carros de polícia na Grande São Paulo. O repórter José Roberto Burnier mostra o estilo do homem que agora comanda o Palácio dos Bandeirantes. Ele chegou cumprimentando todo mundo. Meio cerimonioso, todo formal. A pedido de um fotógrafo, fez uma pose meio sem jeito. Recebeu beijos e um bilhete que guardou no bolso. No palanque, assistiu com um discreto sorriso à demonstração dos novos carros da Polícia Civil. E parece que gostou. Vão estar operando esses veículos, vão estar sendo treinados para operar esses veículos. Ao falar à população, repetiu tudo o que vem dizendo à imprensa. Dos elogios a Mário Covas, às qualidades da Polícia de São Paulo. Estão aí carros novos, equipados, né? Com toda a estrutura, recursos humanos bem treinados e mais gente para dar segurança para a população. Fez uma propaganda danada dos investimentos na segurança, mas nem todo mundo prestou atenção. Na saída, ficou sério diante de vários pedidos. 40% dos policiais não estão fazendo bico, porque o salário é pequeno. Se aumentar só um pouquinho o salário, eles não vão botar o nosso trabalho. Só relaxou quando o pedido foi esse. Depois que saiu da Praça da Sé, Alckmin ficou mais à vontade. Em São Bernardo do Campo, trocou o paletó por uma camisa de manga curta. O governador passou o dia entregando viaturas e fazendo discursos. Aqui em Cotia, foram entregues 28 carros para a região oeste da Grande São Paulo. Tem gente já dizendo que o senhor está fazendo campanha, governador. O governador Mário Covas sempre teve esse contato com a população. E eu também votei, aliás, eu sempre fiz isso. A pior coisa que pode ter é um governo isolado, um governo de gabinete, de ar-condicionado, distante da população. Até para a gente, como você disse, receber reivindicação forte, crítica, não tem importância. A maratona de entrega de viaturas terminou na cidade de Juquitiba, também na Grande São Paulo. A polícia se reforça, mas o crime organizado não se intimida. Hoje, traficantes deram mais uma demonstração de força e obrigaram comerciantes a baixar as portas das lojas. Foi no Jardim Camargo, região de Itaim Paulista, Zona Leste. Os lojistas teriam recebido de vários rapazes a ordem de fechar por causa da morte de um traficante. Muitos comerciantes obedeceram. 15 viaturas da rota foram deslocadas para patrulhar o bairro. Durante a blitz, 21 pessoas foram detidas, 14 eram menores. Como nenhum comerciante prestou queixa na delegacia, todos foram liberados. 120 presos da penitenciária do estado e da casa de detenção de São Paulo foram transferidos hoje para o interior do estado. 60 detentos estão sendo levados para a penitenciária de Avaré, na região de Bauru. O restante segue para a penitenciária de Presidente Venceslau. A seguir, uma estranha manobra na Câmara Municipal. Tem vereador querendo dar o cargo para quem foi derrotado nas urnas. Uma dica para quem quer melhorar a vida social. Baby da Telesp celular.
como é que você acha que eu convidei todo mundo para essa festa? Ou convite de ursinho? E-mails, notícias, previsão do tempo e muito mais no visor do seu celular. Para quem tem Baby com o WOP, o futuro já começou. Baby, o celular inteligente da Telesp Celular. Para pessoas como você que comandam, lideram e opinam, existe Stress Tops. Stress Tabs repõe as vitaminas e minerais que o estresse tira de você. Stress Tabs, sua vida pode ser estressante. Você não. Novo Organics Brilhance. Nova fórmula com óleos essenciais e um complexo bioproteico. Que dá aos seus cabelos o brilho que eles precisam. Porque se você está de bem com seus cabelos, você está de bem com você. No Globo Repórter, os mistérios da Amazônia Selvagem. Nossos repórteres encaram uma aventura pelas matas e rios mais isolados do Brasil. Região cheia de vida. E mostram a beleza dos raros pássaros da floresta. As antas que chegam a atacar os cavalos dentro d'água. O paraíso das capivaras e os búfalos ferozes. Este de tão forte e valente, enfrenta até o helicóptero. Nesta sexta, no Globo Repórter. A bancada do PPB prepara a volta de Brasil Vita como vereador da Câmara Municipal de São Paulo. Depois de exercer 10 mandatos consecutivos, Vita não se reelegeu e é o segundo suplente do partido de Paulo Maluf. A manobra para fortalecer a bancada do PPB, que nas duas últimas legislaturas ficou conhecida como a tropa de choque do ex-prefeito Paulo Maluf, está sendo dirigida por este vereador. Edivaldo Stima está no terceiro mandato. Em 8 anos, apresentou 153 projetos. A maioria de importância questionável, como por exemplo um que proíbe os pedestres de pisar em áreas gramadas e ajardinadas da cidade. E tem mais, um outro que pede a criação do Dia do Estado de Israel, só que em São Paulo. O vereador, que parece tão preocupado com questões internacionais, não esqueceu de homenagear o reduto eleitoral que o elegeu. Propôs a instituição do Dia do Bairro da Capela do Socorro. Há poucos dias, Edivaldo Stima tornou pública a principal proposta dele. Quer deixar temporariamente a Câmara para que o ex-vereador Brasil Vita volte ao lugar que ocupou por 40 anos. Hoje, Edivaldo Stima não quis dar entrevista. Mas sem saber que estava sendo gravado, confirmou a disposição de deixar a vaga para o malufista histórico. Eu quero perguntar da licença que o senhor vai pedir para entrar o vereador Brasil Vita. Deixa eu ver quando eu vou tirar. Eu procurei e informei que achava muito estranho alguém anunciar que ficará doente. O vereador que apresentou atestado que não corresponde à verdade, nós vamos propor a cassação do mandato. Nossa equipe entrou em contato com o malufista Brasil Vita, que se negou a gravar entrevista. Por telefone, disse que quer distância dos jornalistas. Segundo Vita, a derrota que sofreu na eleição passada foi provocada pela cobertura que a imprensa fez aqui na Câmara Municipal. Outro vereador do PPB, Celso Cardoso, já se licenciou alegando problemas de saúde. O vereador está sendo substituído por Mário Dias, que não conseguiu se reeleger. Detalhe, em caso de licença médica, a Câmara Municipal paga os salários tanto de quem saiu quanto de quem entrou. Hoje fez muito calor na capital, só que no fim da tarde choveu. Por que que isso aconteceu, Fabiana? Foi só uma chuva de verão num dia em que a temperatura quase chegou aos 32 graus, Tramontini. Com o calor que fez hoje, essa chuva já era esperada. Amanhã o tempo não muda, não. Confira a previsão. O ar quente que cobre São Paulo deixa a região metropolitana com poucas nuvens. O sol aparece logo cedo e à tarde o calor volta a provocar pancadas de chuva. Máximas de 31 graus em Poá e 32 na capital. Pela primeira vez nos últimos anos, as reformas no autódromo de Interlagos deverão estar concluídas antes do prazo. A pista e os boxes vão estar prontos daqui a 5 dias.
Hoje a prefeita Marta Suplicy visitou o circuito e gostou do que viu. Todo início de ano, os motores ouvidos em Interlagos são sempre os mesmos. Escavadeiras, caminhões, serras em mais uma reforma do autódromo para receber a Fórmula 1. E quando a corrida acaba, o circuito fica abandonado até o ano seguinte, aguardando o próximo GP e a próxima reforma. Hoje à tarde, Marta Suplicy visitou as obras do autódromo. São as primeiras da administração dela. A prefeita espera que esses trabalhos não tenham de se repetir no futuro. Para que essa seja a última reforma em Interlagos, a prefeitura planeja transformar o autódromo num parque a ser usado durante todo o ano. Com isso, a manutenção seria permanente e os custos menores. Cursos de direção defensiva, abrir aqui também para CT, para bombeiro, para o corpo de polícia, quer dizer, coisas que a pista pode ajudar, né, a treinar e melhorar, mas particularmente para o automobilismo também. A primeira vistoria oficial da Federação Internacional de Automobilismo, depois do fim das obras, vai acontecer na semana do Grande Prêmio Brasil de Fórmula 1. A corrida é no dia 1º de abril. A seguir, a parceria do Estado com a Prefeitura agora pensa na linha do metrô e no fim da detenção. Nesse final de semana, aproveite o primeiro Ford Fácil no Morumbi Shopping. Toda a linha Ford a preços incríveis. Ford Fiesta a partir de R$ 13.900 à vista. E as melhores condições de pagamento. Entrada a partir de 10% e primeira prestação para 60 dias. A aprovação de crédito é fácil. Fazer um test drive é muito fácil. E fechar um ótimo negócio é mais fácil ainda. Não perca essa chance. Primeiro Ford Fácil no Morumbi Shopping. Dias 17 e 18 de março no Morumbi Shopping. Marina, que saudade. Que bom que você veio. Vou sentar. Gente, mas que sofá lindo. Gostou? Adorei. É seu. Como assim? Queria que você leva pra ela. Claro. Ah, mas eu não posso. Entrada é mais três vezes. Não, mas... 30, 60 e 90, quase de graça. Mas é que não vai combinar com a minha cortina. Cortina? É. Mas de brinde. Precisando de dinheiro, ligue para o crédito pessoal Zogbi 3038-3000 ou vá até uma de nossas filiais. Você tem cachorro? Ah, cachorro não. Tchau, Flum Flum. Vamos, Flum. Isso. Fábio, Felipe, Lívia, Ricardo. Me diz uma coisa. Como é que você acertou todas as questões de anatomia? É impossível. Seu pai só pode ser médico. Não, professora. Meu pai é jornaleiro. Tchau. Quer conhecer o corpo humano? Junte os selos publicados diariamente no jornal Agora. Complete a cartela e troque pelo mais moderno e completo Atlas do Corpo Humano. São três volumes com capa dura e impressos em papel nobre. No final da coleção, você leva um CD-ROM grátis. Não perca! Em Linha Direta, você ajuda a solucionar os casos que desafiam a justiça. Preso o último foragido de uma briga de família que começou por causa de uma nota de 10 reais e terminou com dois mortos. Hoje, depois de Porto dos Milagres, Linha Direta. O deputado Walter Feldman é o novo presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo. A eleição terminou no fim da tarde. Além de estar à frente dos deputados paulistas, Feldman tem uma outra responsabilidade. Ocupar o cargo de governador do estado se o atual governador Geraldo Alckmin precisar se afastar. E já começa a corrida pela sucessão estadual. O deputado federal e ex-presidente da Câmara, Michel Temer, deve anunciar segunda-feira na sede do PMDB a pré-candidatura dele ao governo do estado. A informação foi divulgada pela assessoria de imprensa do deputado. No lugar de presos, cursos profissionalizantes. Em vez de rebeliões, uma área de lazer. O futuro do complexo do Carandiru já está definido. Esta foi uma das conclusões de mais uma reunião para agilizar as parcerias entre a Prefeitura da capital e o governo do estado. Esta foi a segunda reunião entre os quatro secretários, dois do estado e dois do município. Na pauta, a liberação de terrenos da Prefeitura para a construção de centros de detenção provisória, que servirão para esvaziar as carceragens das delegacias. A Prefeitura também apresentou 9 áreas para que o Estado construa piscinões, como na região do Córrego Pirajussara, na zona sul da cidade, uma das mais atingidas pelas enchentes. Esses terrenos estão sendo agora oferecidos e, se forem considerados adequados, imediatamente se começará a construção, seja do CPD, seja do piscinão, seja do conjunto habitacional. Outro projeto discutido foi a construção da linha 4 do metrô, que deve ligar a Vila Sônia
perto de Taboão da Serra, a região do bairro da Luz, no centro. Pelo menos, parte do dinheiro viria das empresas que vão poder construir perto dos terminais, o que hoje não é permitido. Mas o custo total da linha é de 4 bilhões de reais. E ainda é preciso conseguir outras fontes de recurso. Não depende só dessa parceria, porque isso está envolvendo recursos do Banco Mundial e recursos do setor privado. Na reunião de hoje, uma novidade. A prefeitura ajudaria com dinheiro, que seria utilizado pelo governo do estado para a construção de presídios no interior e a transferência dos detentos que cumprem pena aqui. Esta área toda seria transformada num parque aberto à população. O projeto já existe desde 98. Ao invés dos quatro presídios que ficam numa área de 450 mil metros quadrados, haveria uma área verde e alguns pavilhões seriam usados para cursos profissionalizantes. A prefeitura entraria com dinheiro para a construção de 10 novos presídios. Os recursos, mais uma vez, viriam da permissão de construir, por exemplo, grandes edifícios em locais onde hoje só existem casas. Mas a alteração é demorada e também tem que ser aprovada pela Câmara dos Vereadores. Se o estado construir 10 presídios com recursos próprios e desativar o Carandiru, o estado está livre de fazê-lo, se ele achar que ele tem um recurso e que isso é mais rápido. De todos os projetos discutidos, o primeiro a ser colocado em prática é o da construção de piscinões e de centros de detenção provisória. A previsão para o início das obras é de até 6 meses. 8 de abril, domingo de Ramos. Esta é a data marcada para a missa do padre Marcelo Rossi do novo endereço, uma antiga fábrica na zona sul da capital. Desde que foi construído há 30 anos, essa foi a única ocupação deste galpão. Seu Cleômedes, que trabalhou aqui durante 23 anos, nunca pensou que o espaço pudesse ser transformado num santuário. Eu nunca pensei em um negócio desse. Jamais. A empresa de autopeças está sendo transferida para Embu das Artes. E hoje, seu Cleômedes conheceu o novo inquilino do galpão. Para mim, foi uma emoção ver pessoalmente aqui. Quantas pessoas gostariam de chegar ao da sala? Então, eu não fiz isso, né? Aqui só consertava. Né, arrumava as peças, ferramentas. Aqui nós vamos tentar consertar vidas, levá-las para Jesus. A reforma no galpão já começou. Um palco está sendo construído no meio do salão, que tem quase 5 mil metros quadrados. Dessa forma, mais fiéis poderão ver o altar. Para facilitar a entrada e a saída das pessoas, 12 portões darão acesso ao santuário. E todas as normas de segurança determinadas pelo CONTRU devem ser obedecidas. O lugar de fácil acesso também recebeu a aprovação da CET. Para chegar ao número 22.069 da Avenida Nações Unidas, o caminho é seguir pela Marginal Pinheiros, no sentido Santo Amaro, até o fim. Para evitar congestionamentos, os carros vão entrar pelos fundos e poderão parar em 2 estacionamentos. Além do espaço maior e do acesso fácil, outro motivo importante definiu a escolha do novo endereço: a ausência de casas na vizinhança. Aqui nessa região, só há fábricas. Ou seja, o barulho das missas, que provocou o fechamento do antigo santuário, aqui não deve incomodar ninguém. 8 de abril, com certeza, vai ser um dia que eu não vou esquecer. Que venha logo. Devia também ter um filho de pai. O meu coração. Para evitar congestionamentos durante a semana, as missas serão celebradas à noite. Um outro projeto do padre Marcelo Rossi é criar um refeitório para desempregados do primeiro andar da antiga fábrica. Boa noite a todos vocês. Até amanhã. SPTV. Oferecimento Crédito Pessoal Banespa. Pagando em dia, a última parcela você não paga. Estrela Guia. Carlos Charles descobriu o lugar do secreto ritual das mulheres de Jagatá. Olá, mulherada. Quero ver o striptease. E ele vai jogar todo o seu charme pra cima da Doce Cristal. Se você quiser ver como ficou bonitinha no filme, vai lá em casa que eu te mostro com o maior prazer. Amanhã, 6 da tarde, Estrela Guia. Um anjo caiu do céu. Oferecimento Sadia.